Fala galera do YouTube, do Luke para mais um vídeo. Vamos fazer um drift aqui agora, eu e o Marcão, pois o Leandro arrega demais. O Leandro arregão. Pode falar aí, Marcão. O Leandro arregão mesmo. Né? E bora nós. Pode sair, Marcão. Pra variar, eu não conheço, né? Só pra dizer que eu não conheço essa pista, não jogo esse jogo. Eita porra. Bati esta setim, hoje eu quero mais gin. Fumaça sobe, pneu queima, eu vivo tipo assim. Problema social, avanço os pardal. Não me preocupo com as multas no bolso real. Tá rodando muito, hein, Marcão? Nossa, isso aqui tá um sabão, velho. Solta o acelerador. Na hora que você vê que ele vai rodar, você solta o acelerador. Dá uma brincadinha e acelera de novo. Oh, meu Deus. Chega as vagabundas, quer ser namorada. Carro lotado de mulher que cisca meu quintal. Joguei as quatro de uma vez na cama de casal. Você volta, roda pro outro lado, né? Meu ego sobe assim, pois quando eu andava pé nem olhava. Lógico. Mas por que você não consegue controlar o carro? Cara, primeira vez que eu tô saindo com esse carro, velho. Eu não conheço esse carro. Tá um sabão, velho. Tá um sabão esse bichão aqui. Caralho, mano, perdi drift pra porra agora. Eu vou percorrer. Sorro do assalto, eu me apresento com maior prazer. Aonde eu passo, sobe o cheiro de. Foi mal, Doluk. Não? Eu rodei mesmo. Deu risco no asfalto. Ouvi o rock, nem me viu, exala combustível. Depois dos dois segundos, eu fico porém o sonho. Ah, viu. Cara, tô no bom, hein? Você tá no bom, velho? Ih, fi, no online aqui, os caras que manjam mesmo, não os que jogam com golfe, né? Os que jogam com golfe, pra mim, é lixo. No bom, otário, retardado mental. Os caras vêm fazer drift de carro de tração na frente aqui. Coisa onde já se viu? É, coisa de otário, mano. Eu xingo mesmo. Na hora que eu vejo o cara fazendo drift com carro de tração na frente, eu xingo mesmo. Pode ser o Papa. Aí, os caras mesmo que manjam, tem cara que faz com Mustang aí. Porém, fazer drift é o seguinte, é isso que eu tô fazendo isso aqui. O cara pega o Mustang e fica assim, ó. Patina pro lado, patina pro outro, patina pro lado, patina pro outro, patina pro lado, patina pro outro. E fica assim, fazendo drift. Aí o cara faz um milhão de drift lá. E o cara fala, no banco, você é no banco, não sei o quê. Aí o cara fica patina pro lado, pro outro, pro lado, pro outro. O cara não sabe o que é drift de verdade. De novo, Marcão? Vamos? Reiniciei. Só reiniciar. Por que você desconectou, sua anta? Eu não desconectei, cara. Vamos de novo. Não tem problema. Só criar a sala de novo. Bora, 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 bora. Ué, trocou de carro? Não. Não tava um carro preto. Que preto? Você tá maluco? Eu tô com Lancer. Ai, quase fez eu perder. Fazendo curva muito perto da parede, viu, o Marcão? Não, na linha reta, assim você não adianta, você pode seguir reto. Nossa, aqui que era pra arrebentar de ponto. É. Você só faz drift nas curvas só, e você tá puxando muito freio de mão, hein?
Freio de mão é só um toquinho que eu dou no freio de mão. Não, cara. Então, mas é o seguinte, o freio de mão funciona o seguinte, você... é coisa de um piscar de olhos pra você apertar ele. Você aperta ele só pro carro jogar a bunda, você não aperta ele pra... Mas então, eu dou um toquinho mesmo que eu dou. Você faz só isso aqui, ó, vê se você escuta o meu freio de mão, ó, meu espaço, ó. Você faz só isso aí, ó. Eu sei, meu, do Luke. Quantos pontos eu tô lá, Marcão? Vê lá, Marcão. De 181 nessa curva. Fazer 400 mil nesse drift. Vamos ver. Pra que essa curva, gente? Ui, pra que isso? Tá rodando muito, hein, Marcão? Você olha bem a curva no mapa? Mano, olha bem a curva antes de você fazer ela. Aí você mede. Qual parte do que eu não jogo essa porra aqui que você não entendeu? Mano, mas olha pra curva, porra. Você, aí você calcula bem. O carro tá muito sabão, velho. Eu tenho que treinar mais com essa merda. Eu tenho que jogar mais esse jogo aqui. É drift? Você tá pensando que é o quê? Não adianta você ficar dando zerinha, você não vai conseguir fazer drift. Eu não tô dando zerinha. Não. Não adianta você voltar, não dá pra fazer drift se você voltar. Não sei, fiel. Beleza. Ah, de novo. Eu vou treinar mais que essa porra, eu vou jogar uns... Calma aí. Jogar uns drift com ele. Agora você vai treinar? Não, tanto faz, pô. Deixa eu testar um carro aqui. Aproveitar. Você vai. Já criou a sala? Cria a sala. Fala já. Deixa eu testar esse carro aqui. Nunca testei ele, não. Ele segura bem nas curvas esse carro aqui, hein? Porém não faz drift nenhum. Ah, tá. É meio durão esse carro aqui. Mas ele tá bom. Ai! Apaiar o Marcão nessa curva, não? Aff, eita porra. Porra, Marcão, 14 mil só? Eu perdi um drift de 60? Mesmo assim. Acabei de perder 20. Ai, caralho, perdi um de 20 agora aqui também. Olha, perdi a maior curva do jogo.
Fazer o Marcão fazer drift. Cara, esse carro aqui ele faz um drift até bom. Se você se acostumar com ele. Ah, perdi um drift de 35 mil, cara. Tomar no cu, cara. Você faz uma puta de uma curva com esse carro aqui, ele só faz 13 mil. Tá bom, Marcão, dessa vez você fez mais drift, hein? Porém, você perdeu demais, velho. Se eu tivesse acertado os que eu... Quer tentar mais uma? Mas agora eu vou encerrar o vídeo. Beleza. Bom, galera, encerrando o vídeo aqui. Até o próximo vídeo. Falou!